Boa tarde a todos. Meu nome é Vila Moral. Eu trabalho na Embaixada da Holanda aqui no Brasil. Eu sou responsável por Minas Gerais. Nós temos aqui em Minas um escritório chamado Netherlands Business Support Office. E nosso papel principal é ajudar as empresas holandesas a atuarem aqui em Minas Gerais. Mas também a gente trabalha com cooperação governamental entre o Holanda e o Brasil e o estado de Minas Gerais. Você pode colocar o primeiro slide, por favor? Peço desculpa também pelo atraso. Não foi a nossa culpa, não, mas a programação toda está um pouco atrasada. Então, peço desculpa em nome de Ibram por isso, mas vamos conversar. Bem-vindo a todos que estejam ouvindo ao vivo ou a versão gravada depois. Eu vou dar uma breve introdução para nossos dois palestrantes de hoje, a Joana Van Vlaanderen, que trabalha em uma empresa chamada Bitfenen Bos, e o senhor Hilton Lúcio, que é o CEO da Antea Group no Brasil. O título da nossa palestra fala em experiência centenária e tecnologia de ponta no gerenciamento de riscos de barragem de porquê. Muitos sabem que Holanda tem 2/3 do PIB abaixo do nível do mar, que é protegido por diques. Aí talvez você pergunte o que um dique tem a ver com uma barragem. É praticamente a mesma coisa. Foi feito às vezes dezenas, centenas de anos atrás. Ninguém sabe como é que foi feito, não existe projeto geotécnico e se romper, causa grandes problemas. Então, esses diques são constantemente monitorados. Aí a Holanda pode entrar com experiência e tecnologia para ajudar os problemas que estão acontecendo no Brasil. Tendo em vista isso, nós tivemos algumas iniciativas no ano passado de ajuda ao governo. Nós aqui da Embaixada nos levamos para Holanda no ano passado, membros do Ministério Público, do governo estadual, da Agência Nacional de Mineração e também de Universidade de Ouro Preto, para dar um giro na Holanda para verificar como é que é feito esse gerenciamento das barragens de diques na Holanda. Posteriormente, veio também uma equipe de engenheiros da Holanda para o Brasil, chamada Dutch Risk Reduction Team, para ajudar a Agência Nacional de Mineração, a ANM, a avaliar e melhorar os processos e as tecnologias que eles estão usando. E isso foi uma cooperação bem bem proveitoso para ambas as partes. Isso resultou também num programa chamado Partners in Business, onde empresas holandesas se juntaram para atuar aqui no Brasil. E não são apenas empresas, também entra o Instituto de Conhecimento Holandês, universidades e também o governo. Neste caso, nós optamos para uma cooperação do Ministério Público na Holanda e o Ministério Público no Brasil, para avaliar como é que são tratadas essas questões grandes na Holanda e para poder melhorar os processos aqui de inclusão popular, de contratação de especialistas, últimas tecnologias, etc. Então, este programa será lançado no mês que vem. A gente espera no ano que vem levar gerentes de geotécnicos dos mineradores brasileiros para conhecer as empresas holandesas que atuam neste área. Isso, claro, no período pós-Covid, quando temos a vacina. Farão um treinamento lá e visitarão as empresas. Também vamos trazer empresas holandesas para conhecer as mineradoras aqui em Minas Gerais. Então, eu creio que é isso a minha parte. Nosso escritório está em Belo Horizonte. Estamos em dois, eu, Vila Moral, e nossa adjunta, que é a Luísa Arabes, que é brasileira, mas também fala holandês. Estamos à disposição. Os contatos vocês acham depois no final da apresentação. Eu vou passar agora a palavra para Joana Van Vlaanderen, portuguesa, morando há tempo na Holanda. E fará a apresentação em português também. Muito obrigado e uma ótima tarde a todos. Joana, por favor. Olá, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui a falar para vocês sobre a nossa abordagem
em termos de segurança de estruturas geotécnicas e, mais especificamente, diques e barragens. Pode abrir a minha apresentação, por favor? Ok, obrigada. Eu penso que eu consigo mudar o slide eu própria. Ah, ótimo. Como o Willem já disse, eu trabalho na Holanda faz muitos anos. Fiz um mestrado em Engenharia Civil e especializei-me em Geotecnia. Neste momento, trabalho na área de consultoria de Geotecnia e faço muitos projetos para a Holanda, mas também para a América Latina e, recentemente, mais especificamente, para o Brasil. Especializei-me em diques e barragens. Normalmente, neste tipo de apresentações, não se começa com o caso de estudo, mas eu vou abrir uma exceção. Isto porque eu acho que é bem revelador daquilo que se pode fazer quando se pretende, digamos, compreender bem uma estrutura geotécnica. No caso do Brasil, é evidente que o desafio que é apresentado pelas barragens de minério é bastante grande, tal como é a indústria mineira no Brasil e em Minas Gerais, obviamente. E nós na Holanda acreditamos que para grandes problemas, grandes soluções, digamos assim, soluções integradas e soluções bem pensadas. Nós, apesar de termos tido vários grandes desastres de estruturas geotécnicas, nos últimos anos não temos tido. Então, o que é que decidimos fazer? Bem, como o dimensionamento de diques e barragens é algo que se faz em grande escala nos Países Baixos, e isso envolve enormes custos para a população, fazer testes, investir em testes e provas à escala real que, digamos assim, que nos tragam mais conhecimento, uma melhor percepção dessas estruturas, tem-se revelado muito, muito positivo. Então, o ano passado, nós concluímos um teste à prova à escala real aqui na Holanda, de um dique que eu acho que é bastante interessante e tem um vídeo de 30 segundos que eu acho que é uma grande mais-valia para vocês verem. Eu vou tentar passar aqui o slide para o vídeo. Esperemos que funcione. Ah, aqui está. Essa é a imagem no final. Convém ter em conta que o objetivo deste estudo que nós fizemos era entender melhor o comportamento geotécnico, e tendo em conta que nós, na Holanda, temos solos muito moles, tal como vocês têm, não é, lama, rejeito, também bastante mole, que de um ponto de vista geotécnico é bastante, desafiante. Estudar estabilidade de formação e comportamento pré e pós-colapso e verificar e melhorar vários modelos construtivos de solo, tendo em conta que nós na Holanda realizamos. Digamos, temos modelos de solo que são muito avançados e feitos muito especificamente para os tipos de solos que nós temos, que são solos moles. Então eu vou pôr aí o vídeo, ver se funciona. Ok, tem 30 segundos. Portanto, é uma barragem que nós atuamos até provocar o colapso. Ok, esta prova teve um enorme sucesso. Nesse dia, toda a gente abriu as garrafas de champanhe, porque, claro, o objetivo era colapsar esse dique ou essa barragem que nós construímos. Já foram publicados alguns artigos sobre isto, nomeadamente no sentido de comportamento de solo. Que estão disponíveis publicamente e continua-se a estudar os resultados.
Até porque isso pode eventualmente significar um avanço nas nossas normas técnicas. Pronto. Isto tudo para dizer que realmente na Holanda temos essa, digamos, essa prática de, ok, temos um problema, como é que resolvemos? É preciso estudar, às vezes é preciso investir e fazer provas, reunir todo o conhecimento que existe, universidades, empresas, todos à mesma mesa para resolvermos os problemas juntos. Isso é algo que eu penso que pode ser aplicado em qualquer país do mundo. Bem, mas o resto da minha apresentação é dedicada a, digamos assim, apresentar uma boa metodologia, boas práticas para assegurar ou, digamos, tentar veementemente ter barragens e diques seguros. Ok? E eu começo por apresentar o que é uma intervenção numa barragem. Bem, uma intervenção numa barragem pode ser a construção de uma no nova barragem, digamos, ok, você abre uma mina e quer, precisa de guardar o rejeito, então vai construir uma barragem para servir de armazenamento do seu. Também pode ser ampliar uma barragem existente, ou seja, você já tem uma barragem de rejeito, mas já não tem mais capacidade, então vai altear essa barragem. Também pode ser reforço ou aumento de estabilidade, e isso pode implicar, por exemplo, como aí vê, construir uma berma, mas também pode significar baixar o nível freático ou qualquer outra medida que você decida fazer para aumentar a estabilidade da barragem. Por fim, também tem a remoção total ou parcial de uma barragem. Tudo isso são intervenções, coisas que você pode fazer à sua estrutura geotécnica. Ora, toda essa intervenção tem riscos e pode resultar em colapso. Infelizmente, não intervir também pode resultar em colapso. Agora, a metodologia que eu vou propor é uma metodologia integrada e que tem muita base na engenharia civil, não é? Na segurança do ponto de vista de um engenheiro civil especializada para a geotecnia. São 6 passos. Estudos teóricos, ou seja, antes de eu começar qualquer intervenção na estrutura geotécnica que é a barragem, eu vou começar por pegar em toda a informação que está disponível, ok? E que é relevante para o meu problema. Isto porque, se eu não sentar e tentar perceber o problema, tentar ganhar uma noção de qual é o problema, antes disso, isso só vai dar problemas, até porque na prática ir para o campo é algo muito dispendioso, tanto em termos de tempo como de dinheiro. Então, eu vou começar por ver, ok, o que é que eu sei sobre isso? O que é que eu sei, o que é que há publicado, artigos que são publicados, história, documentos, mapas, vou pegar em tudo isso e vou estudar o problema. Eu depois, então, passo para os estudos de campo, que servem para complementar a informação que eu adquiri de forma teórica. De seguida, eu vou fazer uma análise e esta análise tem de ser feita em paralelo com o plano. Ou seja, imagino que eu vou reforçar a segurança de uma barragem. Eu tenho de analisar a segurança em todos os passos e também tenho de planear esses mesmos passos. São duas atividades que são feitas em paralelo que eu vou explicar um pouco melhor a seguir. Durante a construção, aliás, idealmente, antes, durante e após a construção, eu vou proceder ao monitoramento. Isto para ver se todos os meus planos, se todos os passos estão sendo dados de acordo com o plano e com a análise. O 6º passo é um passo omnipresente, digamos assim, que tem de ser começado durante os estudos teóricos e continuado até o monitoramento, que é a análise dos riscos. Ok? Eu vou explicar todos estes passos em mais detalhe. Adiante. Os estudos teóricos ou desk studies pretendem responder à pergunta que informação está já disponível, que informação é de fácil acesso. E pode começar com uma visita ao local, que realmente é parte de um desk study, tirar fotografias e ver os mapas, buscar toda a informação da barragem existente
que você tenha, portanto, do operador dessa mina ou dessa barragem, ver quando é que foram feitos os alteamentos, qual é a quantidade de minério, pode ser importante, que tipo de carga, qual é a geometria dessa barragem. Isso são tudo coisas muito importantes quando você está vendo qual é que é, digamos assim, como é que se pode garantir a segurança e a estabilidade. Quando eu tenho isto tudo pronto, eu vou pensar, ok, que informação é que me falta? E aí, essa é a pergunta que vai ser respondida pelos estudos de campo. Que informação está faltando que eu preciso para fazer o meu plano, a minha análise digamos, desse reforço da barragem, digamos assim. Ok, então se eu quiser reforçar essa barragem, provavelmente um grande estudo geofísico, geotécnico é importante para perceber qual é o estado atual dessa barragem. Isto porque em muitos casos não existe informação muito detalhada sobre o estado da barragem, até porque estas barragens de rejeito são barragens que estão continuamente a ser usadas de forma diferente, alteadas, digamos assim, com mais armazenamento. Portanto, é preciso entender a situação atual em termos de sol, pressões de água, tudo isso. E muitas vezes é preciso fazer ensaios in situ e também, em certos casos, ensaios laboratoriais. E interpretar todos esses resultados. Tudo isso vai nos ajudar a conseguir fazer um melhor plano de execução. Este plano de execução é, basicamente, a pergunta que está relacionada com esse plano é que passos é que eu vou dar nessa intervenção? Ok? Por onde é que eu vou começar, se eu quiser, digamos assim, reforçar essa barragem, construir uma berma? Por onde é que eu vou começar? Eu vou começar por este lado, por aquele, pelo pé, pelo topo, e porquê? Não é? E é preciso pensar no equipamento disponível, faseamento, gestão de água, muito importante, o que fazer com a água, se bombearmos a água, e também se for preciso remover rejeito, onde é que vamos pôr o rejeito. Todos esses passos são basicamente os passos que serão dados durante a obra. Paralelamente, aquilo que eu já tinha dito, a análise ou então cálculo de estabilidade, que é basicamente garantir que todos os passos são seguros. Ok? Nós não queremos, digamos assim, começar a obra, fazer com que essa barragem esteja temporariamente menos segura do que está nesse momento. Ok? Portanto, é preciso garantir que no fim dessa intervenção essa barragem vai estar segura, mas também que durante todos os passos da intervenção a barragem está segura. Eu podia fazer agora uma enorme apresentação sobre todos os desastres geotécnicos que aconteceram na fase temporária, durante a obra. Eu estava aqui a noite toda. Essa fase é uma fase muito importante, tal como é o final da obra. Portanto, neste momento, claro, a engenharia geotécnica também vai avançando, existem vários modelos. Tanto de análise como modelos numéricos 2D e 3D muito avançados e que também possibilitam o uso de modelos constitutivos bastante avançados para determinar o mais realisticamente possível o comportamento desses solos, dessa barragem. Claro que é preciso ser um engenheiro geotécnico com experiência a trabalhar com esses modelos, não é? Para perceber exatamente aquilo que os modelos nos estão dizendo e garantir que a informação que é dada ao modelo é a informação que deve ser dada ao modelo. Também inclui, claro, análises de liquefação. E assim se garante que há segurança em todas as fases. Depois, o monitoramento. O monitoramento, claro, é muito importante e eu vejo que realmente no Brasil se tem dado ultimamente muita importância ao monitoramento. Convém não esquecer que
O objetivo do monitoramento é ver se está tudo correndo de acordo com o planeado, não é? É preciso fazer um plano de monitoramento, decidir aquilo que se vai monitorizar, fazer planos de ação, ou seja, quando é que eu vou agir? Ok? Se o nível freático subir 10 centímetros, vou agir ou vou esperar? E 20, e 30, e por aí adiante, não é? Tudo isso tem de estar preparado antes de começar a intervir. Você não vai, quando começar a receber mais notícias, digamos assim, não é? Se isso acontecer, você tem de garantir que toda a gente sabe exatamente aquilo que vai fazer. E pode ser parar os trabalhos, pode ser olhar para a informação de outra maneira, pode ser apenas rever os modelos e tudo mais. Back analysis, claro, é algo que o monitoramento possibilita. E por vezes também, otimização. Se você vê que as coisas estão correndo melhor do que você estava à espera, você pode alterar o plano de trabalhos e a sua análise de maneira a intervir de forma mais barata, digamos assim, mais rápida. Tudo isso é possível quando se tem um sistema integrado assim. Ok, os riscos. Os riscos, você tem de ter digamos assim, uma base de dados dos riscos desde que começa, o seu, digamos assim, o seu planeamento. Que riscos é que eu estou correndo? Não é? Riscos e possíveis medidas de mitigação. Tendo em conta quanto mais informação você tem, maior controle. Por isso é que é sempre bom, ou normalmente é bom, investir numa boa prospeção e tudo isso, porque você está evitando problemas que podem ocorrer em obra, porque você não tinha essa informação, você não sabia que havia uma camada mole, você não sabia que o nível freático afinal era mais alto do que você estava à espera. Tudo isso, se for descoberto numa fase inicial, pode ser, digamos, analisado muito melhor do que durante a obra em si. Também se podem ver oportunidades, obviamente. Bem, conclusões, desta abordagem, que é algo que nós seguimos sempre de forma bastante, digamos, minuciosa na Holanda. Todos os 6 passos são relevantes em qualquer obra de intervenção. Ok? Não pode saltar esses passos. Claro que, em alguns casos, não precisa de uma prospeção geotécnica muito complicada, ou então não tem de ler todos os artigos que foram publicados sobre barragens da Terra antes de começar a sua intervenção. Mas é bom ter em conta que esses passos têm de ser todos seguidos, mais ou menos. Erros crescem exponencialmente. Ok, o que é que eu quero dizer com isto? Imagine que você está na fase de monitoramento e você monitora que realmente, ok, o nível freático nessa barragem pode subir até 50 centímetros sem problemas. Ok. Tudo bem, você tem um bom sistema, um bom plano de ação, mas se você não fez um bom modelo geotécnico porque não tem uma boa prospeção, ok? A tolerância para esse nível freático pode ser de 5 metros, porque a informação que você pôs no modelo está tão sujeita a erros, ok? Ou o modelo é tão fraco em si, não é? Na sua análise, que no final essa conclusão que você teve não tem qualquer expressão, ok? Portanto, começar, digamos assim, de forma minuciosa no início e continuar até o fim, ok? Não interessa ter instrumentos de monitoramento que lhe digam a temperatura até o 0,00001 graus, não é? Se você tem erros crassos no início. Ok?
O processo é ciclo, não é? Qualquer engenheiro civil sabe que há fases de projeto, há a fase, começa-se com um anteprojeto, depois segue-se para projeto definitivo ou projeto de execução, e que trabalha-se de uma forma, no início, mais abstrata e vai-se trabalhando de forma mais e mais detalhada até o fim. É importante seguir este padrão. Não vale a pena pôr-se a pensar em muitos detalhes no início da obra ou no início dos seus estudos, quando ainda muita coisa pode mudar. Tal como no fim, você não quer estar a pensar em questões de base, não é? Obviamente. Boa gestão em obra é essencial, não é? Você pode fazer um projeto muito bonito, mas se no fim, na obra, não existe boa comunicação, o equipamento não está disponível, não é? As pessoas não sabem aquilo que têm de fazer, nada disso serve, não é? Pronto, essa foi a minha apresentação. Eu agora, muito obrigada, eu agora vou passar a palavra ao meu colega Hilton. Boa tarde a todos. Muito obrigado, Joana, pela sua apresentação. Eu vou mudar um pouquinho o tom da conversa. Eu não vou ser tão técnico como a Joana. E antes de entrar no assunto específico da minha apresentação, eu queria falar um pouquinho sobre. Queria me apresentar para vocês. Meu nome é Hilton. Sou brasileiro, geólogo. Com 25 anos de experiência em consultoria de saúde, segurança e meio ambiente, e mais recentemente sustentabilidade, por toda a América Latina e no Oriente Médio. E hoje eu sou CEO, do Antea Group aqui no Brasil. Apesar da apresentação ter o logo da Antea, eu não vou falar sobre os trabalhos da Antea, mas eu quero falar sobre um assunto que nós consideramos cada vez mais relevante para o setor de mineração, que é pensar quando a gente começa a ter que descaracterizar alguns desses ativos em como fazer isso, né? Que abordagem que eu vou utilizar e para onde que isso hoje caminha em projetos bastante bem-sucedidos e modernos. Quero falar um pouquinho também sobre como as empresas holandesas podem ajudar o setor de mineração no Brasil todo, não só em Minas Gerais, na condução desses projetos. Então, deixa eu ver se o meu passador de slides funciona aqui. Ele está no meu iPhone, então já tem um risco adicional aqui. Vamos lá. Beleza. Então, eu acho que o William e a Joana já tocaram um pouco nisso, mas eu queria apresentar isso com um pouco mais de detalhe físico. Tá? Sempre que a gente fala de algumas das estruturas sobre as quais a gente vai conversar hoje aqui, de diques e barragens, que são um dos ativos a serem descaracterizados nas atividades de mineração, a gente pode se referir à Holanda, né? Aos Países Baixos. O próprio nome já diz, eles são extremamente mais baixos que o nível do mar. Eles contam hoje com uma rede, gente, de 17 mil quilômetros de diques, protegendo o território do país, tá? A gente conversa muito com o setor de mineração no Brasil e uma das reclamações mais frequentes é que a gente não tem informações detalhadas sobre as nossas barragens, a gente não tem todas as informações das quais nós gostaríamos de dispor para tratar do problema. Mas para vocês terem uma ideia, o desenvolvimento dessas estruturas na Holanda, ele já tem mais de 1.300 anos, né? Então, em algumas das barragens, acho que a Joana mencionou isso, as primeiras atividades são de caráter arqueológico, elas não são nem de caráter geotécnico, tá? Então, ninguém sabe como aquilo foi construído, não 70, 50, 70, 100 anos atrás, mas às vezes até 1.000 anos atrás, tá? Então, isso, essa dificuldade já foi muito bem avaliada na condução dos assuntos na Holanda. A Holanda também teve grandes desastres, né? Desastres de escala nacional, geraram muita comoção, muita modificação de legislação, isso também não deixa de ser um aprendizado, né? E esse aprendizado, gente, isso eu gostaria de frisar bastante,
Ele foi transformado numa perspectiva aguda, muito profunda, de como caracterizar risco e de como definir prioridades, né? Se você tem 17 mil dicas para tomar conta, você não vai poder fazer tudo ao mesmo tempo. Então, a priorização das ações era muito importante. Vamos ver de novo aqui. Acho que eu vou precisar de ajuda de vocês aí, porque aqui. Então, quando a gente começa a desenvolver esses projetos, gente, nós precisamos de várias frentes, de atendimento de várias frentes, né? E isso demanda muitos fornecedores, né? Então, a gente vai ter fornecedor de uma série de serviços, vai ter fornecedor de equipamento e vai ter fornecedor de consultoria também, né? As empresas holandesas, de maneira geral, sempre tiveram, se vocês repararam lá no slide da Joana, no vídeo da Joana, havia o logo de várias empresas holandesas lá no topo do dique, que acabou colapsando propositalmente. Mas as empresas holandesas, elas cooperam bastante, né? Elas têm muita experiência em trabalhar juntas e até de se complementar. Eu vou falar um pouquinho sobre isso mais tarde. E entrando no que eu quero explorar mais aqui, no pouco tempo que eu tenho para conversar com vocês, eu queria falar um pouco sobre uma visão de desenvolvimento dessa descaracterização desses ativos, que eu chamo de muito autocentrada, que é uma visão muito baseada em risco, né, para uma visão que eu considero um pouco mais adequada, que é ter essa percepção de riscos, mas também tentar criar oportunidades, tá? O risco sempre esteve presente, sempre vai estar presente, mas encontrar as oportunidades hoje passa a ser um grande desafio. Vamos lá, próximo slide. Então, queria falar um pouco sobre as empresas que, oh meu Deus, sobre as empresas que estão participando da Expo Zebran no pavilhão holandês. Se vocês entrarem no nosso pavilhão virtual, vocês vão poder conhecer cada uma dessas empresas de maneira aprofundada, tá? A Intec, a Crux, a Royal Eichhag H.G. Camp, perdão pela pronúncia equivocada, a empresa da Joana, a Boss, a própria Fulgro e a Antea, são todas empresas com larguíssima experiência de engenharia e consultoria, engenharia geotécnica, engenharia ambiental, engenharia civil, engenharia social. A gente tem também empresas como a Van Hessen e a Arenal, que aí já são fornecedoras de equipamentos, né? Quer seja equipamentos de medição, quer seja equipamentos um pouco mais pesados, de dragagem, de mineração mais pesada. A gente tem empresas holandesas muito especializadas em dragagem, né? Uma parte desses projetos desse comissionamento às vezes tem que lidar com manuseio, tecnologia de sedimentos, né? Então, nesse aspecto, a Hidreco, a IHC junto com a Natix devem ser mencionadas, né? E por fim, a gente tem empresas como a Southquest, que ajudam as empresas brasileiras a se conectar com empresas holandesas para trabalhos que se refiram a ou energias renováveis ou recursos hídricos. Então, ela faz a ponte entre essas empresas holandesas e as empresas da América Latina, tá? Gente, essas empresas, elas. Vamos lá. Espera um pouquinho que o meu passador de slide aqui, ele às vezes me trai aqui. Essas empresas, todas, sem qualquer exceção, têm extrema experiência comprovada, não só no Brasil, mas em várias partes do mundo, né? Os holandeses têm uma característica que eu considero muito única, de cooperar, com outros fornecedores, cooperar de maneira muito clara com o cliente, né? Acho isso uma característica importante. E são empresas que também têm uma capacidade grande de antecipação de problemas, né? Olha, apesar da gente estar querendo ir por esse caminho, talvez essa não seja a melhor solução, talvez a gente tenha que repensar isso um pouco. Então, são atuações sempre muito complementares, né? Não é aquela coisa, tá aqui o que você comprou, tá aqui o que eu vou entregar, mas olha, na medida em que as coisas vão evoluindo, talvez a gente tenha que mudar de rota, mudar de estratégia e antecipar um pouco esses problemas. E,
talvez mais importante que tudo isso, gente, são empresas extremamente inovadoras, né? Todas as empresas que eu mencionei gastam muito dinheiro com pesquisa e desenvolvimento e acabam trazendo para o mercado novos serviços, novos equipamentos e novas abordagens para esses problemas. Então, sobre esse aspecto de você vai estar trabalhando com empresas que são apaixonadas pelo que elas fazem, vocês podem estar tranquilos, tá? Vou mudar de slide. Eu acho que a Joana mencionou isso de maneira bastante clara. As empresas holandesas hoje elas atuam em todas as etapas de execução desses projetos, desde concepção, execução até pós-projeto. Eu quero falar um pouquinho sobre isso quando a gente entrar no assunto específico. São empresas que vão servir, vão fornecer equipamentos, vão fornecer serviços, vão fornecer consultoria, engenharia, muito experimentadas em o que elas vão te entregar. Extrema agilidade, experiência internacional, né? E, como o William colocou no começo da apresentação dele, são empresas que têm suporte na região metropolitana de Belo Horizonte, né? A Embaixada da Holanda tem um escritório lá. Então, se a gente tiver com uma dúvida contratual, como é que vão funcionar tributos, como é que isso pode ser feito, a Embaixada pode fornecer alguma ajuda nesse sentido. Então, o suporte não é só técnico, mas ele é comercial também. Eu tenho que ficar olhando para o meu celular aqui para ver se ele muda o slide. Connection lost, só mais um minutinho, por favor. E aqui, gente, eu queria falar então um pouquinho. Eu tenho muito pouco tempo, mas me coloco à disposição de quem quiser entender um pouco melhor. Como é que as empresas holandesas podem ajudar vocês nessas visões diferentes sobre como descaracterizar esses ativos de mineração? A gente tem hoje duas maneiras de fazer isso, né? Agora passaram dois slides, só um minutinho. A gente tem uma visão que eu, pessoalmente, considero ainda como. A gente está migrando dela para uma coisa um pouco mais integrada, mas ela ainda é uma questão muito presente nos projetos para os quais nós somos convidados a participar ou fazer ofertas, né? São projetos muito autocentrados, né? Eu penso cada ativo do meu complexo de mineração de uma maneira. A gente tem, claro, hoje uma atenção muito grande para as barragens, mas as barragens não são os únicos ativos que eu tenho dentro de uma atividade de mineração, né? Eu tenho cavas, eu tenho instalações enormes de transporte, algumas vezes até com influência regional, eu tenho estrutura de eletricidade, né? De poder, de power, né? E eu tenho também coisas que a gente nem considera tanto assim como ativos, né? Mas eu tenho sistemas absolutamente robustos de, por exemplo, rebaixamento de mina, né? Então, quando a gente começa a pensar na descaracterização disso tudo, o primeiro viés é de engenharia, né? Quer seja engenharia geotécnica, engenharia civil, né? Como é que eu faço para demolir isso? Como é que eu faço para desativar isso, né? E muita coisa é baseada em risco, tá, gente? Então, é por isso que tem aí do lado direito uma bomba, né? Às vezes a gente fica com a impressão de que a gente está tentando desmontar uma bomba, né? Qualquer erro que eu cometa pode explodir, né? E trazer uma consequência muito grave, né? Então, isso tudo acaba sendo tratado muito mais como custo, né? Eu não consigo extrair valor disso, nem no momento em que eu estou descaracterizando e nem posteriormente, né? Então, é uma abordagem correta ou incorreta? Ela é uma abordagem correta, né? Mas é uma abordagem incompleta, na minha visão. Eu acho que a gente tem que evoluir. Todo mundo deve estar vendo palestras aí sobre questões sociais, engajamento de stakeholders, né? Eu acho que a gente tem que pensar esses processos de descaracterização de uma maneira que isso possa estar incorporado
desde das etapas de concepção do projeto lá, quando a gente está começando a selecionar as áreas, selecionou a área, estou fazendo as primeiras sondagens, até o momento em que eu decido encerrar as minhas atividades de produção, tá? E aí, gente, é onde eu vou gastar um pouquinho mais de tempo, porque eu quero apresentar algumas ideias e exemplos práticos. A gente pode e deve, na minha opinião, fazer esses projetos de uma maneira mais integrada, tá? Então, dentro dessa visão integrada, eu deixo de focar no meu ativo de maneira isolada. Eu começo a olhar para os arredores, né? E não para os arredores físicos, tá, gente? Mas para quais são os atores que estão nos nossos arredores? Quais são as necessidades sociais? Quais são as necessidades de infraestrutura que estão nos meus arredores, né? E como é que eu vou usar isso para criar condições de engajamento, né? Então, se nos projetos muito autocentrados a gente está muito focado em fazer a coisa funcionar, planejar bem a obra e executar bem a obra, nessa visão um pouco mais integrada, eu já começo a olhar para, mas no que isso vai se transformar no longo prazo, né? E de que maneira que eu posso controlar isso, né? E por incrível que pareça, gente, você pode ter receitas financeiras atreladas a isso, né? A gente deixa de pensar numa visão baseada exclusivamente em risco para começar a ver oportunidade, tá? Oportunidade de engajamento social, oportunidade de transformar passivo em ativo, né? E eventualmente gerar receita com isso. Então, aqui eu queria discutir com vocês alguns exemplos nos quais já estive envolvido como consultor, a Antea já fez uma série de trabalhos nesse sentido. Mas queria provocar também algumas discussões sobre outros ativos. Então, dando alguns exemplos práticos para vocês, eu tenho um para mostrar no final, tá? A gente tem hoje, em quase todas as cavas do Brasil, com algumas exceções de áreas mais áridas, mas a gente tem sistemas super robustos de rebaixamento de mina, né? No momento em que eu desligo aquilo, no momento em que eu encerro as minhas operações, aquilo é desligado e as nossas cavas se transformam em grandes lagos, em grandes reservatórios, né? Existem empresas que estão muito interessadas em uma fonte de água como essa, porque ela já está implantada, a infraestrutura toda já está, vamos dizer assim, bastante amortizada, e as quantidades de água que se produzem são imensas, né? Então, eu tenho que começar a pensar nisso. No momento em que eu desativar minha mina, eu aperto o botão, desligo todas as bombas e deixo o negócio encher, ou eu vou procurar outros atores que não necessariamente da mineração, né, que estejam interessados em uma quantidade de água que normalmente tem excelente qualidade e numa quantidade enorme, tá? De uma maneira análoga, a gente fala muito de barragens, né? Mas em alguns lugares existem carências enormes de reservatórios, né? A própria região metropolitana de Belo Horizonte tem uma carência enorme de grandes reservatórios de água, né? Então eu posso pensar em cavas abandonadas também como reservatórios regionais, né? Hoje existem até algumas métricas para você determinar índices de segurança hídrica de uma determinada região, com os volumes per capita de reservação, né? Se a cidade corre, como a gente diz aqui no jargão técnico, a fio d'água, né? Belo Horizonte, Rio das Velhas, sem qualquer reservação, ela tem um risco hídrico muito alto, no caso de uma estiagem ou no caso de alteração rápida da qualidade dos rios, né? Então a gente pode olhar para as cavas, por exemplo, também como grandes reservatórios. E, citando um exemplo prático para vocês, em 2014, aqui no interior de São Paulo, as primeiras áreas que foram solicitadas pelas comunidades, no momento em que a maior parte dos mananciais já estavam em condição muito crítica em função da estiagem, foram cavas abandonadas de mineração, né? Ainda que não desenhadas para isso,
com água que obviamente tem que ser tratada, né, antes de ser servida à população, mas a gente participou da instalação de sistemas emergenciais de bombeamento para remover água dessas estruturas, tá? Uma outra coisa que não é tão óbvia, como essa questão de água, que é muito material, mas a gente avança hoje cada vez mais na quantificação e monetização de serviços ambientais, né? Então, algumas dessas áreas de preservação permanente que que são ativos, né, dentro de uma atividade mineira, você tem florestas muito bem preservadas, elas prestam serviços ambientais significativos e isso tem que ser considerado, isso pode ser compartilhado com outras empresas. Então, hoje existe um mercado todo bastante bem estabelecido de carbono. Existem áreas bastante protegidas que geram recursos hídricos que podem ser utilizados para outras atividades econômicas, né? E existem outros fatores que a gente ainda pena um pouco para medir, como, por exemplo, você está numa área, você tem uma área imobiliária ao lado de uma floresta, você valoriza o imóvel, né? Então você está trazendo impacto positivo para quem está de fora no momento em que aquela floresta permanecer em pé. Isso tudo, gente, são fontes potenciais de receita, tá? São fontes não só você tratar passivo ambiental, passivo de mineração, mas transformar isso em ativos. E ativo, gente, não é aquele negócio, ah, eu vou executar, eu vou liquidar e receber a receita. Ativo você pode compartilhar, não só com o governo, não só com a comunidade, mas com outros agentes do setor privado, né? Então, existe hoje cada vez mais modelos regionais de articulação de entidades que podem se aproveitar desses ativos numa sucessão que tem que ser bem planejada, tá? E por último, gente, eu poderia falar sobre isso por uma hora, com certeza, tá? Mas por último, eu queria só mostrar um exemplo prático para vocês de que a gente tem que ser bastante, tem que ter a cabeça muito aberta sobre o que a gente vai fazer. Isso aqui é um exemplo prático no qual a Antea teve envolvida. Tá? A gente fez toda a parte de landscaping, né, de reconfiguração das superfícies em termos paisagísticos e arquitetônicos. Isso aqui foi feito na cidade de Beringen, na Bélgica. Esses taludes que vocês veem aqui na figura da esquerda eram taludes de rejeito de uma mina de carvão, tá? Bastante dentro da tradição europeia, carvão associado com atividades industriais. Acabou o carvão, acabou a indústria, e essas áreas tinham que ser restauradas para que a cidade continuasse pujante e tivesse uma interação melhor com esse espaço e pudesse tirar proveito de eventuais turistas que viessem visitar, né? Então a área foi totalmente remodelada, né? E essa estrutura que vocês veem aqui no slide da esquerda, em uma cor mais escura, ela está mostrada em detalhe ali na direita. Só para vocês terem uma ideia de escala, da base desses taludes até o topo, a gente está falando de 60 metros, tá? Às vezes não fica tão óbvio nessas fotos limitadas que a gente pode mostrar. Mas, além de você fazer um parque, vocês veem aqui embaixo ali um círculo, que é um grande auditório, um lugar para eventos, né? Vocês também veem revegetação dessa área, mas aqui foi feito um parque linear, né? E esse parque tem uma pista de parkour, né, que é aquele esporte onde as pessoas ficam escalando estruturas de concreto. Ele tem, acreditem se quiser, escorregadores, onde você vê até adultos brincando. E ele também virou uma pista de, perdão, uma, não é pista, para o pessoal escalar, uma parede de escalada, né? Então, esses atrativos são suficientes para que as pessoas visitem esse local, né? Claro, se criou uma outra estrutura em volta de hotéis, né? Um planejamento urbano bem desenvolvido, né? E isso virou hoje um ativo que traz receitas para a cidade, né? Através de turismo, né? É uma parte legal da Bélgica, uma parte bonita. A Bélgica, de maneira geral, é muito plana, né? Então, ao invés de você falar, poxa, foi alterada a superfície, se criou uma montanha que ali não existia, isso é um empecilho visual e tal. Não, isso foi convertido num ativo social do qual a população se orgulha e gosta, de ter na cidade.
Gente, eu gostaria muito de poder falar mais, o nosso tempo está acabando, e respeito a quem vem depois da gente, a gente tem que ser bastante prático na utilização do tempo. Acho que a gente tem um tempinho para perguntas e dúvidas que a gente possa esclarecer, e eu volto então para os nossos moderadores para a gente encerrar a nossa participação aqui, no seminário de hoje. Muito obrigado. Boa tarde. Novamente, obrigado, Joana, obrigado, Hilton. Eu pergunto à produção se tem pergunta aqui no chat, se são encaminhados, como é que funciona? Produção? Não? Equipe? Ok. A pergunta é a seguinte: se houver perguntas agora, se serão enviadas pelo chat para a gente responder agora ou em outro momento, como é que é feito? Ok. Não havendo perguntas agora, eu gostaria de convidar todo mundo que assistiu a palestra de visitar nosso estande, chama NEB, em laranja, na primeira página, entrando na feira, você vai ver a primeira página. Lá não somente as empresas representadas aqui com o Joana e com o Hilton, mas também todas as empresas apresentadas na palestra do Hilton, são presentes com representantes para responder qualquer pergunta, tirar qualquer dúvida. Eu agradeço novamente todo mundo que assistiu, seja agora ao vivo ou posteriormente online, e desejo a todos uma boa tarde e uma excelente feira. Agradeço e Ibram novamente para organizar. Joana, alguma coisa para fechar? Não, obrigada. Obrigada pela vossa atenção. Ok. Hilton, muito obrigado. Boa tarde. Excelente apresentação e vemos então, nós vemos no estande posteriormente. Muito Muito obrigado. obrigado, gente. Então, produção, Obrigado a todos. podemos terminar aqui e vocês recuperaram 7 minutos do atraso de hoje. Grande abraço, boa tarde. Tchau, tchau. Tchau, tchau.